nessa frase é que a gente está explorando um outro som do berimbau, que ele não é tão convencional, né? Que é o chiado, porém com a cabaça fora da barriga, que é aqui, ó. Normalmente no convencional nós temos aqui, nós temos esse chiado aberto. São sons diferentes, ó. Então a frase explora muito esse chiado aberto, que é... frase que vai ter um chiado que é fechado, que é a cabaça, vai vir até a sua barriga, você vai fazer o chiado. Lentamente. Então o final da frase é... Estude, que a gente vai avançar em coletivo. O arco arquear.